Estamos aqui para mais um vídeo. E pessoal, tenho aqui meu amigo Mr. Baker. Pois, pessoal, estou de graça. E o M6. Agora temos que assustar o Patinho. Também estamos aqui com o Patinho. M6. Onde é que são? Então, pessoal, temos que assustar o Matias. Vamos. Onde é que se assusta? Não se anima para mim, se não está. Não dá para assustar. Toma! Toma!
isso é o M6. Eu sou o Golden Bunny. Sim. Tenho medo de andar. Para! Estou passeando pela pisaria. Estou a passear pela pisaria. Vamos ver. Será que eu posso sair do 4? Se eu vou dar mais medo. Eu consigo assustar agora! Tirei do avesso. Toma, medo. Agora sou um coelho mau, que pode assustar. Virei um coelho mau. Ninguém me deu comida, agora sou um coelho mau. Está toda a gente. Nossa, que graça, sério, mano. Vamos fazer uma grande festa, é? Eu, Manel, não achas? Bora todos! Olha quem foi! Pois que tem! O que é que estás a fazer? Quem é que me está a matar? Não se esqueçam de deixar o like do vídeo e subscrever-se no canal.